Ao escutar gritos, pessoas que estavam em uma padaria vão até a calçada. Um dos homens dá alguns passos na direção dos gritos, mas logo recua. Uma faca cai bem na frente deles e um rapaz, todo ensanguentado, chega. É Lucas Leonardo da Silva Bezerra, de 23 anos, cabeleireiro. Ele e a mãe, a manicure Ana Lúcia da Silva, de 49, foram esfaqueados pelo companheiro dela, o serralheiro Marcos Laureano, de 37 anos. Os três moravam juntos nesta casa, em Salto, interior de São Paulo. E foi aqui que tudo aconteceu, logo cedo, durante uma discussão. Quando a polícia chegou aqui, encontrou o portão aberto e sangue por todos os lados da casa. Esse rastro de violência vinha aqui para fora, olha só o rastro de sangue no meio da rua. E a Ana Lúcia estava caída, muito ferida, exatamente aqui neste ponto. Lucas, o filho dela, estava sentado na calçada, ali na frente da padaria, para onde ele conseguiu correr para se proteger. Testemunhas contaram aos policiais que quando Lucas saiu de dentro de casa, correndo na direção da padaria, atrás dele estava Marcos, também correndo com uma faca na mão. Só que ao ver que havia mais gente ali na frente, Marcos desistiu de ir atrás do enteado, apenas arremessou a faca na direção dele e fugiu para o lado oposto. Mãe e filho foram levados para o hospital, mas Ana Lúcia, que estava muito ferida, não resistiu. Moradores passaram à polícia as características do carro do assassino. Pouco tempo depois, o Palio Verde foi localizado em outro ponto da cidade. Marcos ainda tentou escapar. Ao ser parado, ele desceu do carro com outra faca e começou a se ferir. Policiais impediram o pior e o levaram ao hospital. O serralheiro está internado sob escolta da polícia. Eu nunca vi briga. Sempre conversava com a gente, mas normal, nunca teve. Que falasse que estava brigando, isso não desconheço. Na delegacia, o irmão de Marcos contou que antes de fugir, ele passou na casa do pai e contou o que havia acabado de fazer. Segundo o irmão, a relação entre o serralheiro e a manicure não ia bem há algum tempo. Era tudo bem tranquilo, tanto que eu falei que a casa via o dia todo fechado. Foi uma surpresa mesmo, foi um choque para todo mundo. O que motivou o ataque de Marcos Laureano à mulher e ao enteado ainda é um mistério, tanto para a polícia de Salto, no interior de São Paulo, quanto para a vizinhança. O que se via daqui era uma vida de marido e mulher. A gente não via nada de errado entre eles. Se acontecia alguma coisa entre os dois, era lá dentro. Fora, a gente não via nada. A vizinha, que prefere não mostrar o rosto, conhecia bem Ana Lúcia. Só tem elogios à manicure. Uma mulher trabalhadora, esforçada e que fazia questão de ser carinhosa com as pessoas. É daquelas vizinhas do tempo antigo, sabe? Que faz bolo, vem trazer pra gente. Ia no mercado, trazia as coisas pra gente. Ela era daquelas vizinhas excelentes. Não merecia isso mesmo. Fazia mais ou menos um ano que a família tinha se mudado para essa casa aqui. Lucas, que é cabeleireiro, e a mãe, que era manicure, montaram um salão de beleza ali no andar de cima. E apesar do pouco tempo vivendo aqui na vizinhança, a família era realmente muito querida por todos, principalmente a Ana Lúcia. Ela era vista como uma mulher muito guerreira. Todos sabiam que ela havia criado o filho praticamente sozinha. Ana Lúcia também tinha muito orgulho de ter tirado o companheiro das ruas e do vício das drogas. Ela cuidou dele. Nessa dela cuidar dele, ela se apaixonou por ele, ele por ela, e ela trouxe para morar com ela. O casal estava junto há cerca de 4 anos, mas Lucas não aceitava bem a relação entre a mãe e o serralheiro. Aline é a filha mais velha de Ana Lúcia e diz que não conhecia Marcos. Ela veio do Mato Grosso assim que soube da tragédia. Como o irmão está no hospital, coube a ela a difícil missão de reconhecer e liberar o corpo da mãe. Está tudo bem, está tudo certo. Era para ser assim. O exemplo que ela me passou e a vida que ela me deu. Lucas vai ser ouvido pela polícia nos próximos dias. Assim que tiver alta, Marcos será preso por feminicídio e tentativa de homicídio qualificado. Tem que responder pelo mal que ele fez, não é? Ele acabou com a vida dela.